Muito bom, agora a gente vai começar a escrever o nosso serviço na web, o nosso WebSocket. Então a gente vai começar a escrever a parte de back-end lá no Flask. O nosso Flask, por enquanto, tem essas 6 linhas de código aqui, mais uns espaços entre elas, o que é muito pouco código, né? Mas agora a gente começa de verdade. Então vamos lá, WebSockets Flask. Socket.io chama. Flask Socket.io. Pip install Flask Socket.io. Vamos começar instalando. Vamos ver se eu já não tenho. Tum, instalou. Beleza. E vamos ver como é que usa essa bodega aqui. Então vamos lá, gui flask socket.io, importa socket.io, desse jeito. Aí tem o app ali, depois socket.io igual a socket.io do app. E ao invés de app run, socket.io run. Recebe o app e eu não sei se ele pode receber os mesmos parâmetros depois, vamos ver. Aí, funciona. WebSocket transport not available, install event let RJ event WebSocket for improved performance. Muito bom, não sei qual desses, não sei o que fazer, vamos tentar aqui. Sudo su pip install. Ah, instalei um desses caras aí, vamos ver se essa mensagem some. Bom, sumiu a mensagem e sumiu o debugging aqui, né? Não gostei, não. Mas está funcionando. Sumiu meu debugging aqui, não é isso que eu queria. Deixa eu tentar um outro desses, então. Mesmo problema, eu vou ter que ficar sem o debugger ali. Vamos sem ele enquanto a gente está desenvolvendo. Depois em produção a gente bota esse cara para rodar, porque aí eu consigo ver aqui, ó. O resultado, legal? Bom, o cidadão vai entrar aqui. Próxima coisa que ele vai fazer é pôr o nome, vai entrar, vai escrever mensagens e vai enviar mensagens para lá, para o servidor, né? Então, deixa eu te mostrar aqui como é que esse negócio funciona. Ah, sim, eu preciso colocar lá no JavaScript isso aqui, olha só. O socket.io JS. Vamos lá, vamos lá. Lá no fim. Aí, só que aqui é o min js coisa e tal. E aí, em seguida, eu preciso conectar.
Esse código de exemplo, ele é muito bom. Olha só, ele já pega o domínio e a porta aqui da conexão, tá vendo? A única coisa que ele não pega é o protocolo, que ele coloca HTTP e de repente eu posso rodar isso depois com HTTPS. É, será que ele conecta assim, sem protocolo? Talvez, né? Vamos ver. E já emite um evento, olha aí que legal. Então vamos rodar isso aqui, não deu nenhum erro nem nada disso. Tá lá, olha só. Já mandou o evento para lá. Tá, deve estar funcionando. Muito bem. É, os eventos chegam aqui. Tá vendo? Desse jeito. Só que aqui aí eu ponto on isso, on aquilo e assim por diante. Então, o evento que eu vou receber, aqui eu posso fazer assim, cara. Pegar esse bloco aqui. Esse aqui é um negócio que mereceria o mustache e tal, mas é tão simples que, né? Eu escrevo o código que gera esse. Strong, ou dois pontos eu tinha colocado aqui dentro, não que faça diferença, mais a mensagem, mais barra p. Só para eu poder me livrar daquele código ali. Então eu vou enviar um evento message. Message vai passar data. Esse data aqui, será que eu posso passar? Outra coisa. Vamos ver. Socket io.on é o nome do evento, message, né? Foi o que eu coloquei lá. Message received, data. E vou dar um print data aqui só para a gente ver. Vamos parar, levantar de novo e vamos dar um F5 aqui. E olha lá, chegou em data, message e name, legal? Então, esse é o jeito de você enviar dados para o servidor, simplesmente chamando no client socket.emit, desse jeito aqui, legal? Moleza, né? Facinho, muito bom. E o contrário? Como é que você envia dados do servidor para o client, hein? Assim, olha só, vamos lá. Send, tá vendo? Ou beleza?
Então vamos lá. Não é aqui, é aqui. Ah, então de FlaskSocket.io. Importa. Só que eu não gosto de usar send, na verdade, eu gosto de usar emit, porque o send é manda uma mensagem, tal. E o emit é manda um evento, o evento tal. Para nossa aplicação aqui, send atenderia, porque eu só tenho um evento, que é receber mensagens. Mas amanhã ou depois eu quero que o cara possa mandar um sonzinho para o outro, quero poder avisar que desconectou, qualquer outra coisa que não seja envio de mensagem, eu tenho que ter eventos diferentes, né? Então aqui eu vou fazer um emitir, né? Que vai enviar message e data desse jeito, legal? Então vamos lá. Então chegou lá a mensagem, essa mensagem aqui, ok, tá beleza. Ela chegou. E esse cara deve ter enviado de volta a mensagem. Como a gente vai saber? No client aqui, a gente vai setar um evento. Que a gente vai fazer console.log message data. Vamos recarregar. E olha lá, chegou a mensagem. Tá aqui. E a mensagem tem message e name. Legal? Quer dizer, é um jeito. Ignora isso aqui, tá? Isso aqui é baboseira porque a gente não tá com aqueles módulos de fazer multithread ligados lá e tal, porque eu queria ver o debug aqui se tivesse algum problema, ok? Então o ideal é instalar o EventLet ou o gEvent em produção, a gente sempre instala e tal, e pode ignorar esse erro aqui. Bom, mas você entendeu aqui o que aconteceu? Eu vou tentar voltar a explicar devagarinho agora, porque talvez esse código seja um pouquinho complexo aqui. Mas o que a gente fez, olha só. A gente fez um código que recebe uma mensagem, um evento chamado message do client. Okay? Imprime essa mensagem, então a mensagem apareceu lá no console, nessa aba aqui, né? Apareceu aqui a mensagem. Okay? E a gente emite um evento. Okay? Emite um evento message passando data, quer dizer, os mesmos dados vão para message lá e o cara vai receber esses dados, ok? Então eu estou simplesmente recebendo dado e devolvendo, é muito, muito simples mesmo o código aqui no server, né? No client eu estou fazendo o seguinte, olha só. Eu tenho dois callbacks aqui. Um callback é da conexão, ele está por último, mas eu vou ler primeiro, tá? Então estou dizendo o seguinte: quando conectar, emite uma mensagem para o servidor aí, passando o nome e mensagem. Okay? Só isso. Tá? E o outro callback é o da mensagem que ele está fazendo o seguinte: olha só, dá um console log aí, mensagem e os dados que você recebeu. Quer dizer, tudo muito, muito simples mesmo, tem muito pouco código aqui para você trocar dados entre o navegador e o servidor, e essa troca acontece em tempo real. Então isso é bem legal, bem legal. Seu servidor vai manter os sockets abertos, não é uma requisição HTTP para cada troca de mensagem. Essa conexão fica aberta e o servidor envia ali é o que mais próximo que a web consegue fazer de real time, é isso aqui, beleza? Simplesinho, moleza de fazer, tudo open source aí, né? Isso me deixa bem, bem empolgado, legal? Bom, no próximo vídeo você vai ver o bate-papo funcionando, tá? Estamos quase lá, então você vai ver aí, ok? Até o próximo vídeo. Diz aí o que você está achando. Clica no joinha, deixa a gente feliz aí, ajuda o canal a crescer. Deixa seu comentário. Valeu!